Saudações, família de apaixonados pelo nosso Rio Grande do Sul, amigos e amigas, seguidores das nossas redes sociais. Estamos aqui em mais um local, pessoal, privilegiado da nossa história rio-grandense. Aqui na cidade do Guaíba. Hoje, contemplando mais um espetáculo da nossa história, da nossa paixão e amor. E falando disso, eu já cito da nossa Revolução Farroupilha, de 1835 a 1845. E eu chamo agora, meus amigos, minhas amigas, o meu irmão Tiago Pedroso, que vai nos contar um pouco mais sobre esse local famoso e contemplado. Boas tardes, meu irmão Tiago Pedroso. Seja bem-vindo. É um prazer estar aqui. Ao Grupo Apaixonados. É um prazer estar aqui com você, os nossos amigos apaixonados pelo nosso Rio Grande. Estamos no berço da Revolução Farroupilha, mais precisamente no símbolo que é o nosso cipreste aqui, junto à casa de Gomes Jardim, onde o nosso general, mentor da República Rio-Grandense, Bento Gonçalves, veio ao descanso eterno. É uma satisfação tremenda, meu irmão, e te receber aqui de forma fraterna, né, em busca dos nossos princípios que não foram perdidos, que não foram vencidos. Então, meu irmão, aqui é um sítio histórico, e ali nós temos o nosso cipreste. O cipreste ele é uma árvore que ele não é nativa do nosso território, ele é da Europa. Mas na época, aqui passava as tropas de militares. Não sei te dizer que o militar que faleceu, o posto ou a graduação dele. Só sei te dizer que ele era um militar que ele era muito quisto pela tropa. E ele perdeu a vida dele aqui. E naquela época, era uma tropa de espanhóis. E naquela época, para eles marcarem um local nesse território, nesse imenso território que é o nosso estado do Rio Grande do Sul, eles plantaram um cipreste aqui para marcar a posição aonde estariam os restos mortais deste militar. E passado nisso, nosso cipreste está aí vivo até hoje, forte, né? E dentro, ele se inserindo dentro da história da Revolução Farroupilha, aqui se encontravam três lideranças muito importantes para a República Rio-Grandense, que era Bento Gonçalves, Gomes Jardim e Onofre Pires. Aqui os três, um dia antes da tomada da província, em Porto Alegre, se reuniram para decidir o teatro de operações do ataque. Né? Posterior eu vou te levar, meu irmão, aonde o exército Farroupilha saiu, né, na beira do Lago Guaíba para o ataque na província. Então, é um local aqui de tamanha riqueza, que eu digo para todos os apaixonados pelo nosso Rio Grande, que venham conhecer a cidade de Guaíba, venham conhecer esse sítio aqui, que ele é maravilhoso. Ao fundo tem a casa ali, que era de Gomes Jardim, e foi ali que Gomes Jardim acabou tratando e cuidando de Bento Gonçalves, e ele veio a falecer ali naquela casa. Então é um prazer imenso estar falando sobre esse local, que ele é rico e foi reconhecido como berço da Revolução Farroupilha. Muito bem. Então, família de apaixonados, é uma grande honra novamente estar em mais um pedaço da nossa história, das nossas revoluções, que a gente fica, né, irmão, às vezes perguntando, né, quanta gente, né, tchê, quantas pessoas perderam sua vida aqui nesses palcos, nesses cenários, esses pedaços de terra aqui na região, Grande Porto Alegre, arredores, né, outros locais que eu já estive visitando, túmulos de heróis, farrapos, contra os imperiais. Por isso, de fato, a nossa revolução, ela marcou bastante. Foi vindo anos e anos, e a gente tinha, né, como grande, saudoso e eterno, General Bento, posso citar,
os demais líderes, Garibaldi, Neto, Canabarro, Onofre Pires, o jovem Corte Real, que morreu. Gente, você fala e é incrível, mas é uma sensação, uma energia, né irmão? Não é coisa... Você estando num local desse, pessoal, venham. Como o irmão falou, eu incentivo, venham conhecer. Tragam a juventude conhecer esses locais privilegiados, conservados. Parabéns aqui a Guaíba, a prefeitura, os órgãos que cuidam desses patrimônios históricos. Estão bem conservados, né, irmão? Porque já estive em locais que era um abandono total, um desleixo. Sim. E a gente chama, então, a atenção daí dos órgãos responsáveis por aquele lugar. Então, aqui, Guaíba, de fato, é berço da Revolução. É um prestígio, honra gigante estar aqui. E também onde foi o fim de vida aqui do nosso grande e saudoso General Bento, nesta casa de Gomes Jardim, que era um dos seus principais braços direitos. Mais algo para colocar, irmão? É, dentro desse próprio teatro na época, né? Desse teatro de operações, naquela guerra que se enfrentava ali, quis o destino ali que ali se encontrasse Bento Gonçalves, Gomes Jardim e Onofre Pires. Gomes Jardim cuidou de Bento Gonçalves até o dia da sua morte. E, lamentavelmente, o Bento Gonçalves, por um desentendimento, veio a entrar em duelo com Onofre Pires e feriu-lhe mortalmente, né, e o matou. Principal, os três eram irmãos. E Onofre Pires e Bento Gonçalves, além de irmãos, eram compadres. Então, foi um preço muito caro que se foi pago, né, por todo o nosso povo rio-grandense. E por isso se fala, meu irmão, e ratifico a importância da bandeira, que é o símbolo da República, é o símbolo do nosso Estado. Por isso que a gente sempre, quando vai num evento onde tem autoridades, quando se canta o hino nacional, a gente nunca olha para as autoridades, a gente olha para a bandeira, para o nosso símbolo. É ali que está a verdadeira parte da nossa história, que nem o irmão falou, muitas pessoas morreram para que aquele símbolo que muitos passam não entendem, não é um simples pano. Morreu muita gente para se ter um território, para se ter um povo. Sonhos se perderam, né? Então, meu irmão, era isso que eu tinha para te falar, né? Uma pena que hoje a gente não pode ter acesso à casa do Gomes Jardim, né? Mas em outra oportunidade nós vamos visitar também. Preferência em setembro, viu, pessoal? Ah, que com é o certeza. Nosso mês forte das evoluções. Com certeza, irmão, com certeza. Vamos vir aí e vamos, agora nesse momento, né? Vamos até o ponto de partida, quero te levar lá para te conhecer o ponto de partida, da onde saiu daqui o Bento Gonçalves, Onofre Pires e Gomes Jardim para com a sua tropa tomar a província de Porto Alegre. Meu irmão, é uma satisfação, então, e que a chama da Revolução Farroupilha, que ela é guardada por três lanças, que ela se permaneça acesa com os princípios da liberdade, da igualdade e da humanidade. E que sirvam nossas façanhas de modelo a toda a terra.